louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, junto com Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir diretamente de Borgo Ignazia, na região italiana da Puglia, a sessão sobre inteligência artificial com a participação do Papa Francisco no âmbito do G7. Nos estúdios, Silvone José. Papa participa da sessão do G7 sobre inteligência artificial. É a primeira vez que um pontífice participa da reunião de cúpula do grupo, que é integrado, além da Itália, pelos Estados Unidos, Canadá, França, Reino Unido, Alemanha e Japão. Papa Francisco, que chegou por volta de meio-dia e meio a Borgo Ignazia, nesse momento chega junto com a primeira-ministra da Itália, Giorgia Meloni. Papa Francisco na cadeira de rodas, como já vemos tradicionalmente, para facilitar. Vemos que saúda também Macron, os líderes mundiais que se fazem presentes nessa sessão do G7. Von der Leyen, que é da União Europeia. Temos um momento em que o Papa saúda pessoalmente cada um dos líderes mundiais. Milei, da Argentina, naturalmente. Biden, vemos agora o Papa que saúda Biden também. Momento, recordamos, é previsto um encontro ainda com Biden. Erdogan, Turquia, presidente da Turquia. O rei da Jordânia. Naturalmente fala de continuar. É a saudação que o Santo Padre faz a cada um dos líderes mundiais que se fazem presença. Presença e o abraço também ao presidente brasileiro, Luiz Inácio Lula da Silva. Primeiro-ministro do Canadá, Trudeau, Justin Trudeau. A cada um deles, o gesto de carinho e afeto também por parte de Papa Francisco, que agora também é presidente do Banco Mundial. O Papa gira por em torno da grande mesa com a presença de todos que se fazem presente nesse encontro. Papa Francisco, recordamos, é a primeira vez de um pontífice que participa da reunião de cúpula do grupo. Agora o primeiro-ministro, inclusive inglês, do G7. O Papa aceitou o convite da primeira-ministra italiana, Giorgia Meloni. Agora também com o primeiro-ministro da Índia. Um abraço caloroso com os líderes mundiais que se sentam ao redor dessa grande mesa, com a participação de países que foram convidados. É o G7, recordamos, integrado por Estados Unidos, Itália, Canadá, França, Reino Unido, Alemanha e Japão. Aguardamos, então, o discurso que fará Papa Francisco nesse encontro, nessa sessão do G7 dedicado à inteligência artificial. Momento único na história, vamos dizer, e que podemos transmitir ao vivo através das redes sociais, através dos nossos instrumentos de comunicação, através do rádio, da televisão.
Aguardamos então o discurso que fará Papa Francisco. Discurso, recordamos, da sessão sobre inteligência artificial. Saudação ao Santo Padre. Dizendo da alegria de aceitar o convite de participar desse encontro, desse polo. É a primeira-ministra italiana, Meloni, que dá as boas-vindas a todos. Essa terra histórica que representa também o encontro de civilizações, uma terra de diálogo, recordando um pouco a presença também dos países presentes nessa sessão do G7. As boas-vindas a todos. Podemos que Papa Francisco vem a participar desse G7 que é organizado pela Itália, atendendo ao convite precisamente da presidente do Conselho de Ministros da Itália, Giorgia Meloni, que convida Papa Francisco para vir nesse encontro, e o Papa aceitou e se faz presente hoje então. Papa que irá, como disse, agradecendo a presença do Santo Padre por ter aceito também o convite da Itália, uma presença que em outras ocasiões disse a primeira-ministra Meloni, sua presença dá brilho à nossa nação e a todo o G7. Meloni agora introduz a temática dessa sessão, dedicada à inteligência artificial aberta também a países não-membros do G7, entre os quais recordamos a presença do Brasil. Em outra ocasião, já falava a primeira-ministra Meloni, que estava convencida de que a presença do Papa irá poder contribuir decisivamente para a definição de um marco regulatório, ético e cultural para a inteligência artificial. A inteligência artificial será o maior desafio antropológico dessa era. Uma tecnologia que pode gerar grandes oportunidades, mas que também traz consigo enormes riscos, além de afetar inevitavelmente os equilíbrios globais. Nosso compromisso, disse, é desenvolver mecanismos de governança para garantir que a inteligência artificial seja centrada no ser humano e controlada pelo ser humano, ou seja, que mantenha a pessoa no centro e tenha a mesma como seu fim. Agora, recordando a presença, os vários líderes mundiais, saudando, muito obrigado, Santo Padre, pela sua presença e por ter aceito também o convite para estar conosco. Vamos ver agora. Obrigado tanto pela atenção dos senhores. Ok, eu tenho duas versões. Aquela longa e aquela breve. Vou ler a breve. Somente. A inteligência artificial é um instrumento fascinante e tremendo. Saúdo todos vocês, líderes do Fórum Intergovernamental do G7. Saúdo a honorável Giorgia Meloni. Saúdo a secretária da União Europeia. Saúdo presidente, Saúde, presidentes, reis e todos vocês que estão presentes. A reflexão sobre os efeitos da inteligência artificial sobre o futuro da humanidade.
A Sacra Escritura atesta que Dio ha donato agli uomini il suo... A Sagrada Escritura afirma que Deus deu aos homens o seu espírito para que tenham sabedoria, inteligência e conhecimento em todo tipo de trabalho. A ciência e a tecnologia são, portanto, produtos extraordinários do potencial criativo de nós, seres humanos. Bem, é a partir da utilização desse potencial criativo que Deus nos deu, que vem à luz a inteligência artificial. Essa última, como se sabe, é um instrumento extremamente poderoso, usado em muitas áreas do agir humano, da medicina ao mundo do trabalho, da cultura ao âmbito da comunicação, da educação à política. E agora, é lícito presumir que seu uso influenciará cada vez mais a maneira como vivemos, nossas relações sociais e, no futuro, até mesmo a maneira como concebemos a nossa identidade como seres humanos. O tema da inteligência artificial, no entanto, é frequentemente percebido como ambivalente. Por um lado, ele entusiasma pelas possibilidades que oferece. Por outro, gera temor pelas consequências que deixa prever. Além disso, não podemos duvidar que o advento da inteligência artificial represente uma verdadeira revolução cognitivo-industrial que contribuirá para a criação de um novo sistema social, caracterizado por transformações epocais complexas. Por exemplo, a inteligência artificial poderia permitir a democratização do acesso ao conhecimento, o progresso exponencial da pesquisa científica, a possibilidade de delegar às máquinas trabalhos árduos. Mas, ao mesmo tempo, poderia trazer consigo uma maior injustiça entre as nações avançadas e as em desenvolvimento, entre as classes sociais dominantes e as classes sociais oprimidas, comprometendo assim a possibilidade de uma cultura do encontro em favor de uma cultura do descarte. Esse é o perigo. A portata de queste complesse transformações é obviamente ligada ao rápido sviluppo tecnológico. A extensão dessas transformações complexas está obviamente ligada ao rápido desenvolvimento tecnológico da própria inteligência artificial. Exatamente esse vigoroso avanço tecnológico que torna a inteligência artificial um instrumento fascinante e tremendo ao mesmo tempo, e exige uma reflexão à altura da situação. Nesse sentido, talvez seja possível iniciar da observação que a inteligência artificial é, antes de tudo, um instrumento. E vem espontâneo afirmar que os benefícios ou danos que ela trará dependerão do seu uso. Isso é certamente verdade, já que esse tem sido o caso de todas as ferramentas construídas pelos seres humanos desde o início dos tempos. Essa nossa capacidade de construir ferramentas em uma quantidade e complexidade inigualáveis entre os seres vivos faz com que se fale de uma condição tecno-humana. O ser humano sempre manteve um relacionamento com o ambiente, mediado pelos instrumentos que aos poucos produziu. Nós, seres humanos, de fato, vivemos em uma condição de ulterioridade em relação ao nosso ser biológico. Somos seres desequilibrados em direção ao que está fora de nós, na verdade, radicalmente abertos ao além. E é aí que se origina a nossa abertura para os outros e para Deus. É aí que se origina o potencial criativo de nossa inteligência, em termos de cultura e beleza. É aí que se origina a nossa capacidade técnica. A tecnologia é, portanto, um traço dessa nossa ulterioridade.
Entretanto, o uso de nossas ferramentas nem sempre é direcionado exclusivamente para o bem. Mesmo que o ser humano sinta dentro de si uma vocação para o além e para o conhecimento vivido como instrumento do bem a serviço dos irmãos e da casa comum, isso nem sempre acontece. Pelo contrário, não poucas vezes, precisamente por causa de sua radical liberdade, a humanidade perverteu os fins de seu ser, transformando-se em inimiga de si mesma e inimiga do planeta. O mesmo destino pode se abater sobre os instrumentos tecnológicos. Somente se for garantida sua vocação ao serviço do homem, os instrumentos tecnológicos revelarão não só a grandeza e a dignidade únicas do ser humano, mas também o mandato que este recebeu de cultivar e cuidar o planeta e todos os seus habitantes. Falar de tecnologia é falar do que significa ser humano e, portanto, de nossa condição única entre liberdade e responsabilidade, ou seja, é falar de ética. Não se pode descartar uma coisa da outra. Isso é verdade em maior medida para a inteligência artificial, que é um instrumento ainda mais complexo. Eu quase diria que é um instrumento sui generis. É sempre bom lembrar que a máquina pode, em certas formas e por esses novos meios, produzir escolhas algorítmicas. O que a máquina faz é uma escolha técnica entre várias possibilidades e se baseia em critérios bem definidos ou em interferências estatísticas. O ser humano, por outro lado, não apenas escolhe, mas em seu coração é capaz de decidir. Por essa razão, diante dos prodígios das máquinas, que parecem ser capazes de escolher independentemente, devemos ter claro que o ser humano deve sempre ficar com a decisão, mesmo com os tons dramáticos e urgentes com os quais, às vezes, se apresenta em nossas vidas. Condenaríamos a humanidade a um futuro sem esperança se tirássemos das pessoas a capacidade de decidir sobre si mesmas e suas vidas, condenando-as a depender das escolhas das máquinas. Precisamos garantir e proteger um espaço para o controle humano significativo sobre o processo de escolha dos programas de inteligência artificial. A própria dignidade humana depende disso. Precisamente sobre essa questão, permitam-me insistir. Um drama como os dos conflitos armados, é urgente repensar o desenvolvimento e o uso de dispositivos como as chamadas armas letais autônomas, para proibir seu uso, começando já com um compromisso factivo e concreto de introduzir um sempre maior e significativo controle humano. Nenhuma máquina jamais deveria escolher se tirar a vida de um ser humano. Colocar a dignidade da pessoa de volta ao centro, em vista de uma proposta ética compartilhada. Aqui, agora, como já disse, uma observação mais geral deve ser acrescentada ao que já foi dito. A época de inovação tecnológica pela qual estamos passando atual é, de fato, acompanhado por uma conjuntura social particular e sem precedentes. Registra-se como uma perda, ou pelo menos uma eclipse do sentido do humano e uma aparente insignificância do conceito de dignidade humana. Assim, nesta época em que os programas de inteligência artificial questionam o ser humano e suas ações, é precisamente a fraqueza do ethos ligado à percepção do valor
e da dignidade da pessoa humana que corre o risco de ser o maior vulnus da implementação e no desenvolvimento desses sistemas. De fato, não podemos esquecer que nenhuma inovação é neutra. Nenhuma inovação é neutra. A tecnologia nasce com um propósito e em seu impacto na sociedade humana sempre representa uma forma de ordem nas relações sociais e uma disposição de poder, permitindo que alguns realizem ações e impedindo que outros realizem outras. Essa constitutiva dimensão de poder da tecnologia sempre inclui, de forma mais ou menos explícita, a visão de um mundo daqueles que a criaram e a desenvolveram. Isso também se aplica aos programas de inteligência artificial. Para que esses programas sejam instrumentos de construção do bem e de um amanhã melhor, devem estar sempre voltados para o bem de todos os seres humanos. Devem ter uma inspiração ética. A decisão ética, de fato, é aquela que leva em conta não apenas os resultados de uma ação, mas também os valores em jogo e os deveres que derivam desses valores. É por isso que saudei, com favor, a assinatura em Roma, em 2020, da Rome Call for Ethics e seu apoio a essa forma de moderação ética dos algoritmos e programas de inteligência artificial, que eu chamei de algorética. Em um contexto plural e global, no qual diferentes sensibilidades e hierarquias plurais nas escalas de valores também são exibidas, parece difícil encontrar uma única hierarquia de valores. Mas na análise ética, também podemos recorrer a outros tipos de instrumentos. Se tivermos dificuldade para definir um único conjunto de valores globais, podemos, no entanto, encontrar princípios compartilhados com os quais abordar e resolver eventuais dilemas ou conflitos do viver. E, por último, a política da qual precisamos. Precisamos de uma política sobre isso. Não podemos esconder o risco concreto, já que é inerente ao seu mecanismo fundamental, de que a inteligência artificial limite a visão do mundo a realidades expressáveis em números e encerradas em categorias pré-empacotadas, eliminando a contribuição de outras formas de verdade e impondo modelos antropológicos, socioeconômicos e culturais uniformes. O paradigma tecnológico encarnado pela inteligência artificial corre o risco de abrir espaço para um paradigma muito mais perigoso, que já identifiquei como com o nome de paradigma tecnocrático. É exatamente aqui que é urgente a ação política, como recorda a encíclica Fratelli Tutti. Certamente, para muitos, a política hoje é uma palavra feia. E não se pode ignorar que, por detrás desse fato, muitas vezes estão os erros, a corrupção, a ineficiência de alguns políticos. Não de todos, de alguns. Somam-se a isso as estratégias que visam enfraquecê-la, substituí-la pela economia ou dominá-la com alguma ideologia. E ainda assim, o mundo pode funcionar sem política? Não. Para encontrar um caminho eficaz para a fraternidade universal e a paz social sem uma boa política? Nossa resposta a essas últimas perguntas é não. A política é necessária. Me vem em mente o que um Papa disse sobre a política.
É a forma mais alta da caridade. É a forma mais alta do amor. A política serve. Gostaria de reiterar nessa ocasião que, diante de tantas formas de política mesquinhas, voltadas para o interesse imediato, a grandeza política é demonstrada quando, em momentos difíceis, se age com base em grandes princípios e tendo em mente o bem comum a longo prazo. O poder político tem dificuldade em acolher esse dever em um projeto de nação e, mais ainda, em um projeto comum para a humanidade presente e futura. Há sempre a tentação de uniformar tudo. Me vem em mente um romance famoso do início de 1900. Romance inglês, futurístico, que faz ver o futuro sem política. Um futuro como uniformante. É belo lê-lo. É interessante. Prezadas senhoras, distintos senhores, essa minha reflexão sobre os efeitos da inteligência artificial sobre o futuro da humanidade nos leva a considerar a importância de políticas saudáveis para olharmos para o nosso futuro com esperança e confiança. Como já disse em outro lugar, a sociedade mundial tem graves deficiências estruturais que não podem ser resolvidas por meio de remendos ou apenas soluções rápidas ocasionais. Temos que ir à raiz. Há coisas que precisam ser mudadas com redefinições fundamentais e transformações importantes. Somente uma política saudável poderia liderar o caminho, envolvendo os mais diversos setores e conhecimentos. Dessa forma, uma economia integrada em um projeto político, social, cultural e popular, que tende para o bem comum, pode abrir caminho a diferentes oportunidades que não implicam parar a criatividade humana. E o seu sonho, a inteligência artificial, seu sonho de progresso, mas sim canalizar tais energias em uma forma nova, em um mundo novo. Esse é exatamente o caso da inteligência artificial. Cabe a cada um fazer bom uso dela. E cabe à política criar as condições para que esse bom uso seja possível e frutuoso. Obrigado. Conclui assim Papa Francisco. Obrigado mais uma vez por ter aceito o nosso convite. Obrigado pela primeira vez de um pontífice aos 17. Obrigado pelas suas palavras, que são fontes de inspiração para cada um de nós. E obrigado por ter dado a sua disponibilidade em permanecer para ouvir as intervenções de outros líderes. E sabemos que o senhor é muito empenhado, senhor, mas muito obrigado. Nós vamos fazer agora. Bom, termina assim então a sessão com a presença do Papa Francisco, que, como disse a primeira-ministra Meloni, vai ficar para ouvir também o que dirão os demais líderes. E chegamos à conclusão desse momento, vamos dizer, histórico, porque é a primeira vez de um pontífice que participa de um G7. E o Papa, que trouxe então a sua reflexão hoje sobre os efeitos da inteligência artificial sobre o futuro da humanidade. Agradecendo mais uma vez a sua presença, você que esteve conosco através do rádio, da televisão e das nossas redes sociais. Nos estúdios da Rádio Vaticano, Silvonei José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Thank you.
Thank you.